A paz do Senhor, que bom poder estar com você aqui no canal Mensagem da Cruz. A partir de agora, já convido a você a curtir aí o nosso canal, se inscrever e compartilhar com todos os seus amigos, para que essa palavra chegue a todos os povos, de nações, de línguas diferentes, para que possam ouvir a palavra de Deus. Com certeza, a palavra de Deus que transforma, a palavra de Deus que traz salvação. Que Deus te abençoe grandemente.